Salve rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Seguinte, meu povo, um dos vídeos que eu mais gosto de fazer. Óbvio que ficar mudando de treinador nunca é legal, mas eu acho que traz uma novidade. Eu acho que traz um fato novo. Eu acho que traz um frescor de ideias que pode gerar um impacto muito legal para o coletivo da equipe, mas também um impacto muito legal para as individualidades que sempre é um ponto que faz parte do trabalho do treinador, né? O que o treinador vai conseguir fazer para transformar um time do Atlético em um time melhor? Ou o que o treinador vai conseguir fazer para tirar o melhor desses jogadores? Eu acho que um trabalho de treinador ele fica ainda mais valorizado quando ele tira o melhor de vários atletas, quando ele faz o melhor para que vários atletas sejam a melhor versão possível. O trabalho do Cuca coletivamente, por exemplo, eu acho que foi um trabalho bem abaixo do que eu esperava. O trabalho do Cuca foi um trabalho bem inferior do que eu esperava. Mas eu acho que nesse ponto de potencializar a individualidade, ele acabou mandando bem, ele acabou fazendo um bom trabalho. Agora a gente espera que, por exemplo, o Varine, ele Consiga potencializar, como o Cuca potencializou Coelho, como o Cuca potencializou Esquivel, como o Cuca potencializou o próprio Canob em algum momento, o Marco principalmente. E a gente trouxe aqui uma listinha de cinco nomes que eu acredito que, a partir das ideias, do Martin Varini, principalmente no trabalho dele do defensor, eles podem crescer e podem ter um espaço muito relevante no trabalho do treinador uruguacho, uruguaio, uruguacho. Vou pedir para você deixar o like, se inscrever no canal, vou botar aqui o QR Code da nossa querida, da nossa amada, da nossa desejada KTO, a melhor casa de apostas do Brasil. É só utilizar o código 3PONTOS que você ganha 20% de bônus no seu primeiro depósito e vale muito a pena. Vale muito a pena, porque você pode ganhar uma grana legal, você pode começar a jogar com mais tranquilidade, você pode começar a fazer apostas mais arriscadas. Depois você vai entendendo qual o mercado ir, qual é o método que você vai usar. KTO, diversão acontece ali, tá? Um, um, um QR Code tá te, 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 te separando da sua diversão. Um QR Code tá te separando do lugar que você deveria estar. Com responsabilidade se divertindo. Esquece outras casas. Coisa KTO. Vamos lá, número 5. Um jogador que eu acredito que vai crescer ou pode crescer com Varine. Christian. Cara, eu, eu acredito muito no Christian, velho. Muito, muito, muito no Christian. E nem acho que o Christian ele vem mal. O Christian, nos últimos jogos, era um dos jogadores mais desgastados, fisicamente mas o que eu acredito que o Christian pode ter ou pode oferecer para o jogo ali do time do do Martin Varini dinâmica toques rápidos proximidade o time do Varini ele não tinha um camisa 10 tradicional como Zapelli ele não tinha um, um volante ritmista como Fernandinho ele tinha um Bernal que era um jogador de pressão de boa dinâmica que era um volante mais pegador e tinha um outro camarada lá que eu esqueci o nome, o nome mais difícil do, do elenco do de Defensa, que era um jogador que lembrava muito o Christian, Que era esse jogador que tinha jogo curto, que tinha jogo longo, batida de média distância, facilidade em transição. Jogador inteligente para ocupação de espaço, para explorar espaço, com boa capacidade de passe. Então, acho que assim, se, eu, se a gente tem dúvida até como o Fernandinho vai ser utilizado, eu acho que o encaixe com o Cristian é muito óbvio. De um jogador que vai oferecer perigo, de um jogador que vai oferecer batida de média e longa distância, de um jogador que vai oferecer boas transições. A gente precisa de jogadores de preenchimento de espaço, jogadores vivos, jogadores dinâmicos, sabe? E acho que o Christian, é, por exemplo, tem mais qualidade que o Eric, acho que o Christian tem mais vitalidade que o Fernandinho, acho que o Christian, voltando a ser um segundo volante, pode funcionar e funcionar muito bem para o esquema do Martin Vari. Número 4, o Godoy. Só que a, a, a concepção da análise do Léo Godoy é completamente diferente, né? Porque antes a gente queria ver o Léo Godoy como uma flecha pelo corredor externo. Agora é diferente. Agora é um Léo Godoy que eu acredito que pode ter um impacto muito grande trabalhando por dentro, como mais um meio campista. O Léo Godoy, se ele seguir a movimentação que o lateral direito do defensor fazia, o Nicolas Rodrigues ele vai jogar como volante quando o Atlético tiver a bola. Ele vai entrar para gerar superioridade numérica na zona da bola, deixar o corredor com ponta direita, que eu acredito que vai ser o Thomas Coelho. Ah, Thiago, o Léo Godoy tem condição de ser esse volante? O Léo Godoy tem condição de ser esse jogador que atua por dentro? Eu acho que tem. O Léo Godoy ele se destacou mais no Estudiante, sendo esse jogador de ultrapassagem. E não que ele não vá fazer essas ultrapassagens, em algum momento ele vai estar no corredor. Mas acho que o Léo Godoy ele tem essa boa capacidade de passe, essa boa capacidade de dinâmica, que acaba gerando ali conexões interessantes no aspecto de poder ser um bom meio-campo, de ter esse bom passe para quebrar a linha, de ter essa capacidade de conduzir bola para chegar numa zona mais avançada. Eu acho que o Leo Godoy nesse sentido ele acaba podendo ganhar uma nova vida no Atlético com uma nova faceta, o volante, o meia, Léo Godoy. Número 3, Lucas Esquivel. Porque eu sou fã do Lucas Esquivel, todo mundo sabe. E eu acho que o Lucas Esquivel, ele, ele, ele gera essa simpatia de qualquer treinador que vai trabalhar no Atlético pelo nível de eficiência que tem o Lucas Esquivel. Só que o Lucas Esquivel, ele vai ser muito importante para a estrutura tática do Atlético. E não que o Atlético vai ter só uma estrutura tática ao longo do jogo. Mas o Atlético com o Varini, eu acredito que ele vai mudar dependendo do momento que, que o Atlético se encontre, principalmente quando tiver a bola. Ou seja, na saída de bola, o Esquivel vai ser um terceiro zagueiro. Quando o time tiver construindo um pouquinho mais à frente, o Esquivel já vai se aproximar mais um pouquinho da linha de meio campo para ser mais um jogador para ajudar a construir. E os times do Varine construíram muito pela esquerda para inverter jogo pela direita. Então, aglomerar jogador ali pelo lado esquerdo para gerar linha de passe. É algo que a gente vai ver. Então, essa subida do Esquivel vai ser importante. E quando a gente estiver atacando, o Esquivel também pode aparecer no último terço. Então, taticamente, para a estrutura da equipe. O Esquivel ele pode ser o jogador mais importante para as dinâmicas ali do Atlético, principalmente dinâmicas ofensivas. Dinâmicas defensivas pode virar um terceiro zagueiro. Dinâmicas defensivas pode ser um jogador ali que, se o Atlético estiver sendo muito sufocado, ele pode virar uma peça ali de uma linha de cinco com facilidade. E os dois primeiros são jogadores de frente. A gente falou de um meia-barra volante. Dois laterais, agora a gente vai falar de dois atacantes. Que eu aposto muito na sequência do crescimento dessas peças que já fazem uma temporada muito, muito, muito boa. E agora, com a chegada de um treinador ofensivo, com a chegada de um treinador com um jogo de muita mobilidade ofensivamente e com muita capacidade de pressão. Eu acho que o Júlio e o tendem a ser os principais destaques desse time do Oscar Varini. O Mar fazendo o que ele já vem fazendo. Eu acho que todo time precisa de um bom ponta-esquerda. Um ponta-esquerda que pise na área, mas um ponta-esquerda que tenha jogado de profundidade. Um ponta-esquerda forte fisicamente para ganhar os duelos contra o, o, os laterais. Um ponta-esquerda que, que quando precisa virar um jogador mais numa faixa central para virar uma espécie de, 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 de segundo atacante, sabe virar. Eu acho que qualquer treinador quer um jogador nessa nessa dinâmica é um jogador ainda que vive uma grande fase. Que é exatamente o que o Julimar oferece. O, o, o time lá do, do Defensor tinha o Mancidia, acho que é isso. Brian Mancidia, que era um jogador que tinha essas características, acho que o Julimar hoje é um jogador que vai te entregar um lado esquerdo mais perigoso, vai te entregar um lado esquerdo imprevisível. Se ele vai estar tá pisando na área, se ele vai estar tá fazendo movimento de facão, se ele vai estar tá fazendo um movimento é, mais associativo para trabalhar mais as jogadas, se ele vai estar tá entrando numa zona de finalização. Então, Júlio hoje é um jogador que, que, que tem um leque de opções muito legal, que tem um leque de possibilidade muito legal. Eu boto ele na, na posição de número 2. Se a posição de número 1, um é bem óbvio o Chincanóbio. O time do Defensor tinha o jogador Anderson Duarte, que era um ponto direita que vinha para dentro em muitos momentos, virava um segundo atacante, com muita liberdade de flutuar, e, cara, um jogador técnico, um jogador bem interessante, de boas dinâmicas ofensivas. Fazendo essa descrição que eu fiz, não vem o Canob na cabeça? Então acho que o Canob vai ser. não um ponto. Acho que o Canob vai ser esse jogador atrás do centroavante. Numa posição que ele já fez com o Cuca, que ele tava muito bem, pisando na área, mais perto do gol, com mais capacidade de dar assistência, e que ele acabou funcionando muito bem, que ele acabou, assim, vivendo talvez seu melhor momento no Atlético, com sequência de gol, com sequência de assistência. Então acho que o Canopy vai ser esse segundo atacante. E acho que a gente vai ter um jogo mais conectado, que o Canopy não vai depender a todo momento de esticadas, apesar do time do Marini, do, do Varini, né, ter tem muito essa característica de bola longa, de bola em profundidade, de bola esticada, que o Carnob pode aproveitar, que o Mar pode aproveitar, que o Coelho pode aproveitar. Mas acho que no final das contas o time vai se aproximar mais, vai gerar jogada mais coletivamente. Eu acho que o grande ganho para todas essas peças vai ser o impacto coletivo que o jogo do Varine vai gerar, principalmente ofensivamente. Para que o Atlético tenha mais padrões, para que o Atlético se encontre mais, para que o Atlético tenha mais soluções em conjunto. Não para o Atlético ficar num jogo aleatório, não para o Atlético ficar um jogo de, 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 de. pô, cada um faz o seu. Eu acho que isso vai mudar muito uma perspectiva coletiva e vai influenciar diretamente no individual dos jogadores. Mas eu tentei trazer jogadores com esse impacto individual, né? Christian, é, acho que tem um impacto individual muito forte, mas o um impacto coletivo. Leo Godão, impacto coletivo, impacto individual. O Esquivel, o Canóbio. Acho que de todos aí, talvez o mais individual, podemos dizer assim, é o Julimar. Mas que também está gerando impacto com gols, com assistências, com participações. Vem sendo muito, muito, muito importante. Enfim, tamo juntos é nóis, valeu, forte abraço, vamos pra cima, semana importante, tem Bahia, tem Ipiranga, terminaremos a semana sorrindo se Deus quiser.